Oi, meu amigos do YouTube, como vocês estão, humanos? Lindos, quem for humano lindo, deixa like e deixa nos comentários suas ideias tesouros. Para eu açougar, me chamo Bahuatu, sou filho da Tinder e do Notin era só um quirico meio lucario meio sorwark e 100% herói souveni. E eu, se minha pro melhora experiência no Edstone, sou inuti cartas da Blizzard. Espero que gostem e minha primeira missão no modo e treino. Espero que cortem isso. Vou tenir para mais, deixa like e se incrível e o sino das notificações. Fica só e se vou tenir para mais.